Mata-mata em equipe. A descrição está bem ali no nome, como colonoscopia. 3, 2, 1. Mate os inimigos. Foi pra isso que vieram. Homicídio! Preciso de um médico aqui! Picadinho de recruta por toda a parte. Você venceu! Está de parabéns! Não pense que eu não vi você bajulando o algoritmo de classificação de jogadores.